gostei bastante do amarelo. Roqueira gostou de rosa, gente, como assim? Amei. Agora não sei qual que eu quero. A gente que nunca enxergou não tem parâmetro de cor. Eu pergunto e fico tentando imaginar como é uma determinada cor. Eu aprendi cor através de associação. Mas o lance da memória mesmo, de saber que todo mundo fala que o céu é azul. Eu nunca tinha ouvido falar, né, nessa questão do som das cores. Desde os tempos de Newton, né? Que eu acho que foi o primeiro pensador notório que estabeleceu essa relação entre cor e som, né? Cor amarelo. Rosa choque. Tipo, ó. Que lindo! Cartão rainbow. Cor todas as cores. Ah, difícil, hein? Porque eu não vejo, não posso ter um cartão colorido? Porque, gente, o mundo é visual, eu quero ser vista. Eu sou cliente do C6 e achei legal poder escolher a cor do cartão. Você fazendo alguma coisa nesse segmento, por que não usar, né? Depois de ter ouvido o som de todas as cores, eu mudaria a cor do meu cartão. Me colocou ali nesse grau de igualdade também, né, com vocês. Não, quero que ela veja a cor do jeito dela. Cara, isso é foda. Parabéns.